aí, pessoal, pessoal, pessoal. Alexandre Nogueira mais uma vez com você. Aí, minha esposa já brincou comigo. Ela falou que se um dia ela for gravar vídeo, se ela vai ter que falar: olá, Luana Nogueira mais uma vez com você. Eu falei: bah, se ela quiser, ela pode copiar, que eu não ligo. Tô brincando. Vamos lá. Eu queria falar um pouquinho com vocês sobre networking, sobre vocês conhecerem pessoas, sobre vocês terem contato das pessoas, sobre vocês terem acesso a essas pessoas, o que é isso importante no seu negócio, sobre você ser bem quisto, etc, tá? É muito importante você participar de eventos, você participar de encontros, você participar de grupos que são interessantes. Por que que isso é interessante? Porque você deixa de ser mais um na multidão, tá? Muita gente quer falar com um Carrefour da vida, muita gente quer vender no Walmart, muita gente quer simplesmente ter uma proximidade maior com um Bling, só que tem muita gente que não tem. E às vezes as pessoas ficam bravas com isso, mas eu acho que até é uma questão mais nossa mesmo. Porque eles lidam com grandes massas, eles lidam com muita gente que quer participar ou muita gente que já participa dessa plataforma deles. E aí o nosso papel, a nossa função como vendedor que quer performar, que quer ter uma qualidade melhor no seu negócio, quer conseguir ações diferenciadas no seu negócio, é ir atrás desses caras, virar uma sarna atrás desses caras, entendeu? Não ser chato, tá? Mas você ir bater um papo legal com esse cara, pegar o contato desse cara, conseguir falar direto com ele, sem às vezes usar meios tradicionais de contato dessas empresas. E eu sempre disse isso, e a gente falou isso no Marketplace Conference, que é você fazer o seu network. É você ir aos eventos. Alexandre, eu não consigo ir em todos porque eu não tenho dinheiro, ou porque eu não tenho tempo, ou porque eu estou num local muito distante. Então, elenque em quais que você vai no ano para você poder participar, tá? E aproveitando mais um pouco disso, né? A gente tem alguns grandes eventos daqui para o final do ano, e um deles que vai acontecer agora em agosto, são 3 dias de evento. O evento é monstruoso, é um evento para mais de 15 mil pessoas, tá? É um evento que tem muito, muito, muito expositor de serviço. É um evento que tem muito conteúdo em palestra, que é o evento do Fórum E-Commerce Brasil, tá? Ele é no mesmo lugar que foi feito o Marketplace Conference, lá no Expo Transamérica, porém na parte maior do Expo Transamérica, que é a parte do fundo, que é gigantesca, tá? Ano passado eu tive a oportunidade de ir, esse ano eu vou de novo ao evento. O evento foi sensacional, fiz muito contato. Se você quer falar com meio de pagamento, você consegue 4, 5 meios de pagamento diferentes. Se você quer contato com transportadora, tem 4, 5 soluções logísticas lá dentro. Se você quer contato com empresas que gerem conteúdo virtual, que fazem toda a parte de mídia, você tem lá dentro. Se você quer contato com os marketplaces, os maiores marketplaces, os principais vão estar lá, tá? Se você quer contato com pessoas mesmo, às vezes encontrar uma pessoa, lá é o caminho. Fechar parcerias, lá é o caminho, tá certo? Então é muito, muito, muito relevante e interessante que você esteja no Fórum E-Commerce Brasil, tá? Você participe do Fórum E-Commerce Brasil, se você tiver condição. Para facilitar um pouco essa condição, eu recebi 2 ingressos para sortear, tá? Eu vou sortear um no canal para quem quiser e vou sortear um para quem é aluno do Marketplace Milionários, ok? Então, as duas condições fazem você participar do sorteio para você poder ganhar o seu ingresso para o Fórum do E-Commerce Brasil, tá? Um pouco mais restrito, que a gente está falando de número de alunos, e o outro mais amplo, onde a gente fala de um ambiente com mais de 50 mil pessoas. Mas vão ser 2 sorteios interessantes, tá? O link para que vocês conheçam o evento está aqui embaixo, tá? Então, participe dos eventos. Eu espero vocês, eu vou estar lá,
Vai ser muito bacana mesmo. Nós vamos tentar fazer um barulho, como são 3 dias, às vezes até bolar mais saídas, bolar mais happy hours, como nós fizemos, bolar mais coisas interessantes aí, legais, para que a gente bata um papo, se conheça. O pessoal que foi nos últimos happy hours que nós fizemos após o evento foi muito legal. Foi muito show, assim, conhecer as pessoas, conversar com as pessoas, estar junto com as pessoas. Isso aproximou e com certeza tiveram até parcerias ali saindo de negócios dentro disso, tá certo? Então, espero vocês lá. Fórum do E-commerce Brasil 2018, um dos maiores eventos de e-commerce que acontecem no Brasil, um dos maiores locais para que você faça network, para que você conheça pessoas. Valeu, um abraço!